Fala galerinha, a parada foi a seguinte. Ontem de noite, o vovô gosta de ficar muito aqui na área, sentadinho. E eu lá de dentro da janela tava chamando, Curibá! Assim, ó, e quando o galo cantava, eu, Curibá! E ele ficou pensando que as galinhas estavam chamando o nome dele, ele tá zoadinho, velho. E eu vou tirar essa resenha aqui com vocês, perguntar a ele como se nada tivesse acontecido. Vovô, o que é que tá acontecendo, hein, velho? Eu escutei também. Assim, acordado, como se fosse uma galinha. Vamos embora, vou chamar ele. Ele tá pro lado de lá. Vovô? Vem cá! Rapaz, elas estavam agitadas ontem, não foi, vovô? Agitadas, não é timbu não. Quando tem timbu por aqui, elas ficam nessa agonia. Isso é bem timbu na área, viu? Eu vou contar um negócio a tu. O senhor viu, eu vi passando um timbu aqui cedo. Aí ele tá, eu acho que ele passou mais cedo, eu vi, o senhor não viu não o timbu não? Não. O timbu eu não vi não. Porque elas Eu ficam vi a naquele... galinha muito agitada. Não é isso, pô. Nervosa demais. Foi os timbu, eu olhei assim de noite, eu disse, oxente, o senhor não viu não, o senhor ficou aqui não, o senhor não viu não? Eu fiquei, o que eu vi foi coisa muito séria, mané. Que O que eu foi? vi foi coisa muito séria. O que foi? Eu Elas ficam aqui por cima, tu sabe, né? tô procurando, eu acho que eu vou procurar até um psicólogo pra ajeitar minha cabeça. E o que é? Mané, Deixa eu me sentar aqui. olha. Não teve uma hora que as galinhas estavam... Um saguinho quando fica no pé aqui, com o pé de Saguinho de caju. noite não fica não, mané. Saguinho só fica até 5, 6 horas da tarde. Saguinho de noite não aperreia ninguém não. Olha, foi a galinha. E as galinhas. Aí, vê só, mané. A galinha dizendo, eu tô achando que eu tô meio doido. Tá o quê? Meio doido. Tu acha que eu sou doido? Doido? Ah não, vovô. Ah não. Mané, o que aconteceu ontem, agora já tinha acontecido antes. Já Esse tinha velho, acontecido outra esse vez. velho vem com cada coisa. Oi, mané. Olha as galinhas não tá. Aí, fica quieto aí. Aí disseram assim, cu de bode. Peraí. A galinha chamou cu de bode. Mas, mané, aí eu marretei, Tu tá mané. confundindo, vovô. Não. Tu tá confundindo, sabe? Acho que tu imaginou que ela tivesse dito. Mané. Do lado de cá eu não escuto não, mas pro lado de cá eu escuto até quando o papa solta um peido. Do lado de cá, entendeu? Não foi esse galo não que ele falou. É porque esse galo canta diferente, esse daqui, ó. É? Esse daqui, ó. Aqui, ó, ele aí, ó. Ele canta diferente. Não, é essa galinha amarela ali, ó. Aquela ali, eu tô chateado com ela, eu não vou matar ela porque eu já botei o nome nela e todos que eu boto nome não mato mais não. Mas senão eu ia botar Ah, ela na panela. tão pegando um banhozinho ali de sol, vovô. É. Ela chamou eu de cu de bode, mané. A galinha chamou A o senhor de... galinha de Por que, noite, né? por que uma galinha chamou o senhor de cu de bode? Com raiva de eu, né? Porque... Desce comida a elas. Não é isso não, mané. Eu vou te dizer o que é que tá acontecendo. Ela não tinha o galo japonês. Sei. Tá lembrado do galo japonês? É o malhadinho, aquele malhadinho. Isso. E eu não dei o galo japonês pro Maguinho. Não tem um Maguinho que trabalha na mobilete? Sim, o que entrega a verdura Que aqui. traga verdura. Tu desce o galo, por que tu Eu fosse dar dei o a galo? ele. Eu dei por quê? Sabe por quê? Meu Porque Deus. ele tava judiando demais das outras galinhas e tava, olha aí, ó. Olha, repara. Aí tava mais gado do que galinha. Não pode. Entendeu? Não pode. Aí eu dei pra Maguinho, o Maguinho levou, rapaz. Eu disse, tu não vai matar não. Ele falou, não, vou não, que elas são pequenininhas. Eu vou criar lá, pra tirar raça lá. Aí era maço dela. Aí o senhor acha que por causa da raiva... Isso ela tava dizendo comigo, cor de bode. Aí o senhor tá... Não, peraí. O senhor tá achando que a galinha criou raiva do senhor E eu raiva e tá me chamando de cu de bode. e a galinha tá chamando o senhor de cu de bode. É ela mesmo, essa amarela aí, ó. É amarela. Entendeu? Então ela tem raiva no coração. Tem raiva, mané. Tem raiva no coração. Onde é que tem raiva? No coração mesmo, né, mané? Mas por que o senhor tirou o macho dela? Porque eu tirei o maço dela, mané. Mané, se eu tirar um maço teu, tu briga com qualquer um, mané. Se eu tirar um... Tirar um macho meu, um macho. Sim, entendeu? Um macho. Sim, se eu tirar. Entendeu? Aí tu não fica mais retado, não. Tu não ia ficar, não? Era. Vai, menino. Vai.
Pode ser uma mulher mesmo. Vamos dizer que pode ser uma mulher. Ai, te lascar, vovô. Olha. Tá falando bosta. Olha, mané. Tá Ei, vendo? então, mas como era essa zoada que ela fazia? Como era? Vou de base. Vou de base. No meio No meio da zoada. Isso já aconteceu já outra vez, já teve outra vez aqui. De tarde, eu tava aqui, as galinhas tudinho aqui, e eu dormindo ali numa rede, aí quando eu ia a galinha, aí de novo disse, Codibade! Essas galinhas é fogo mesmo. Pior que elas aprendem com a convivência. Pode ser que ela tenha aprendido mesmo isso aí. Pode ser. Agora. Eu sei que tu é safado. E sei que o Cezinho também é safado. Eu pensei que tinha sido Cezinho. Quando eu olhei, o carro do Cezinho não tava aí. Como é que fui eu se eu tô contigo aqui? Fui atrás de tu, cheguei lá, tu tava deitado na cama. Ah, então, pô. Entendeu? Oxê. Eu digo, Mané Tiquinho não foi. E eu não tiro dessas brincadeiras, não, Iota. Pra fazer com que a pessoa fique doida. Não, vovô. O senhor tá achando mesmo, foi? Ontem de noite aconteceu de novo. Mas o senhor tá achando que ela falou mesmo? Eu vi, Mané, eu vi. Não tô achando, não, eu vi. Mas o senhor viu sair da boca dela cu de bode, assim? ouvi a zoada. E foi perto da onde ela tava. Entendeu? Ah, vovô, então é sério, viu? Entendeu? Então é sério. Sabe o que é melhor o senhor fazer? O senhor tenta pegar ela e o senhor olhando no olho dela, faça o seguinte, veja só, eu tenho uma estratégia. O senhor sabe que eu faço isso pra saber se o filho é meu, né? Esse é teu. O senhor vai olhar no olho da galinha, o senhor vai pegar ela, vai olhar no olho dela e vai dizer: eu não tenho culpa de ter tirado seu macho. Eu sou um senhor bom. O senhor vai pegar ela, sabe? Ó. Vem cá, ô Galega. Galega. Vem cá, Galega. O nome dela é Galega por quê, É vovô? o nome dela, não é Galega? Por que tu botasse logo Galega? Ela é Galega. Ô Galega. Mas é de Galega de Olinda não, porra. Vem cá, Galega. Olha. Foi E embora. ela é gostosa, que os outros galos vai tudo atrás dela, viu? Ah, ela é gostosa, né? Ela- Ah, entendi. Eu daqui uns dias ela vai ser gostosa na panela. Eu não digo nada a ela. mas- Aí quer dizer que ela chamou o senhor de cu de bode. Chamou, mané. Chamou chamada mesmo. Chamou de rocedo mesmo. O senhor ouviu ela chamando. Ouviu, mané. Ouviu aqui com o vídeo. 2 vezes. Meu Deus do céu, Entendeu? vovô. O senhor. Isso é muito sério, velho. Muito sério mesmo, Eu muito fico sério. preocupado, eu fico preocupado. Eu não Será que escutei, digo, eu será não que tô escutei, doido? Zaliquinha não escutou. Olha ela, olha ela, olha ela, olha ela. Ô, Galega. Olha ela, olha Olha ela. ali, ó. Ô, Galega. Deixa eu ver isso. Galega. Vem cá, Galega. Correu. Olha. E ela não quer dar mais pra outro galo, não, viu? Tô ligado que ela não quer dar mais pra galo nenhum. Só pro japonês. Só pro japonês, entendeu? Então tem que ir atrás de japonês. Vai buscar ela lá, já deu o rapaz, agora vai buscar ela de novo. Vai Tu ser. compra de novo. É feio um negócio chato da porra, né, mané? A gente tem que ficar de tucaia, vovô. Exemplo, se ela for fazer isso de novo, falar o seu nome, a gente tem que vigiar junto. Porque isso é muito sério. Se ela ensinar as outras, Aí aqui lascou. né, lascou. Imagina mais de 60 galinhas chamando o cu de bode aqui mané? dentro. Ave Maria. Aí eu vou pegar. Ou eu me mudo ou boto essas galinhas pra se mudar. É, não dá certo não. Entendeu? Olha, vamos lá, vovô. Canal do Gipão, Sim. É, Canal do Gipão, o Matuto do Sertão, o Matuto do Sertão, o Puro Sertão, o Puro Sertão, Calanguinho do Sertão, Calanguinho do Sertão, Alfredo Neto, caminhoneiro arretado. Papai Noel Tricolor. Papai Noel Tricolor, que é meu irmão. Como é o seu Instagram? O meu Instagram é Luiz do Som E 53. como é o meu? O de Tiquinho é Tiquinho Lira. Isso aí, vovô. E Isso. tem o canal, ó, gente, tem o canal Luiz do Som, né? Claro! E Galera. tem o canal Tiquinho Lira. Galera, Beleza. e agora, se você quiser participar das nossas resenhas de jogo, a gente deixou um canal só pra resenhar sobre jogo, que é o Palpites do Luiz do Sonho e Mané Tiquinho. Isso, se inscreva aí nesse É só canal aí. resenha, só resenha. Só resenha, isso é sobre futebol, sobre jogo. Pronto. Como é o nome? Palpites do Luiz do Sonho e Mané Tiquinho. O nome do canal? É. Palpite do Luiz do Som e Mané Tiquinho. Isso aí. Dá É, essa força, porque agora lá é só resenha pesada. Só aí, Vai tomar um banho se perder, Fazer o quê, né? né? Fazer o quê? As apostas são Agora, pesadas. Se ganhar, eu vou ganhar 100 conto. É, também. Beleza.